Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Sejam todos bem-vindos ao canal Ternurarte do YouTube. No vídeo de hoje nós vamos fazer o vestidinho e o chapéu dessa linda ursinha, a ursinha Mamãe Noel. Então, nós já fizemos o corpinho no vídeo anterior, que eu vou deixar aqui na descrição desse vídeo, para você ir lá. Caso ainda não tenha feito o corpinho, para você ir lá no outro vídeo fazer o corpinho. E aí depois você volta aqui nesse vídeo para fazermos o vestido e o chapéu. Tá ok? Então, no corpinho do ursinho Noel, é o mesmo corpinho dessa ursinha aqui. Então, você vai lá e faz o corpinho e depois volta aqui. Lembrando que eu decidi não costurar outra orelha, costurei só uma, mas caso você queira costurar, você também pode costurar. E aí, lembrando também que você vai colocar os cílios. No momento que você estiver colocando a trava do olho, fazendo aquele bordado com a linha branca, aí você faz o bordado dos cílios, tá bom? Aí volta aqui para a gente terminar fazendo o vestidinho e o chapéu. Vou deixar aqui também no link. Na descrição desse vídeo de outras peças natalinas que eu já fiz aqui no canal. Aí eu vou deixar os links aqui na descrição, caso vocês queiram fazer também. E aí nós vamos continuar fazendo o vestidinho quando vocês fizerem o corpinho. Para fazer o vestido com a linha branca, nós vamos começar fazendo uma corrente com 31 pontos. Eu estou utilizando a linha amigurumi, agulha número 2,5. Vou deixar aqui na descrição desse vídeo o código das cores. Então, vou fazer aqui a corrente com 31 pontos e volto aqui com vocês. Então, terminei aqui a corrente com 31 pontos. Aí, vocês vão pular um ponto e vamos fazer uma sequência de dois pontos e um aumento até o final dessa corrente. Então, pulamos um ponto e vamos trabalhar com pontos baixos. Aí, vamos fazer dois pontos, no próximo ponto, um aumento, que são dois pontos juntos. Aí, vamos fazer um ponto, no próximo ponto, um ponto novamente, e no próximo ponto, um aumento. Vamos repetir essa sequência de dois pontos e um aumento até o final da corrente. Eu vou terminar aqui e volto com vocês. Então, pessoal, terminei aqui a sequência de dois pontos e um aumento até o final da corrente. Nós vamos fazer o seguinte agora: nós vamos pegar a linha vermelha. Vamos pegar a linha vermelha e vamos puxar aqui, vamos virar o trabalho. Primeiro, nós vamos virar esse trabalho para voltarmos fazendo do outro lado. E aí, aqui eu posso cortar a linha branca e vou puxar aqui a linha vermelha. À medida que for fazendo, vou esconder aqui essas duas pontas de linha. Aí, nós vamos pegar aqui na alcinha de trás do ponto e vamos fazer um ponto em cada ponto, pegando na alcinha de trás do ponto. Tá vendo? O ponto, ele tem duas alcinhas. Então, vamos pegar aqui nessa alcinha de trás. E vamos fazendo um ponto em cada ponto. Lembrando que eu virei o trabalho e dei a volta. Agora eu vou terminar aqui e já volto com vocês. Agora vamos virar o trabalho novamente e vamos fazer uma sequência de três pontos e um aumento até o final da volta. E cada vez que você virar o trabalho, você vai começar fazendo exatamente naquele último ponto que você fez na carreira anterior, que é para dar certo. Assim que virar o trabalho, você já faz um ponto no primeiro ponto, que no caso é o último da carreira anterior. Aí já começa fazendo nesse ponto. E aí vamos fazer essa sequência de três pontos e um aumento até o final da volta. Aí eu vou terminar aqui e volto com vocês. Lembrando que nós estamos fazendo aqui esses pontos baixos, pegando agora nas duas alcinhas normalmente. Vamos fazer essa sequência, três pontos e um aumento, até o final da volta. Terminei aqui,
Agora vamos virar o trabalho, ó, começar já nesse primeiro ponto aqui que eu mostrei para vocês. E vamos fazer uma sequência de um ponto em cada ponto. Um ponto baixo em cada ponto. Eu vou terminar aqui e volto com vocês. Então, gente, terminei aqui a sequência com um ponto em cada ponto. Agora nós vamos fazer o seguinte. Nós vamos fazer 7 pontos baixos. Vamos começar fazendo 7 pontos baixos. Aí, quando terminarmos os 7 pontos baixos, nós vamos subir uma corrente com 4 pontos. Aí, vamos contar 11 pontos. Quando terminamos os 7 pontos baixos, a partir do oitavo ponto, nós vamos contar 11 pontos. Aí, vamos inserir a agulha e fazer um ponto baixo. Nós fizemos 7 pontos baixos. Depois, subimos uma corrente com 4 pontos. Aí, depois, contamos 11 pontos e fizemos. Inserimos a agulha com a corrente e fizemos um ponto baixo. Aí, agora, nós vamos fazer mais 11 pontos baixos, que são 12 pontos baixos, contando com esse ponto que fizemos. Aí, vamos fazer mais 11, né, que já fizemos um. Aí, quando terminar aqui os 11 pontos baixos, os 12, no caso, pontos baixos, nós vamos subir novamente uma corrente com 4 pontos. E vamos pular 11 pontos novamente a partir do ponto que nós subimos a corrente. Aí vamos pular 11 pontos e vamos fazer pontos baixos até chegarmos ao final. Vamos fazer pontos baixos até chegarmos aqui ao final. Aí chegando ao final, estamos fazendo a manga do vestido. Chegando ao final, nós vamos virar novamente o trabalho. Vamos virar. E agora nós vamos fazer uma sequência de 5 pontos e um aumento, até chegarmos ao final da volta. Nós fazemos 5 pontos, um aumento. 5 pontos, um aumento. 5 pontos, no próximo ponto, um aumento. E aí, vamos repetindo essa sequência até chegarmos ao final da volta. Quando chegar aqui, ó, nas 4 correntinhas que fizemos, vocês vão fazer normalmente o ponto baixo na correntinha. Seguindo essa sequência de 5 pontos de um aumento, aí vocês vão fazer normalmente o ponto baixo aqui nessa correntinha. E aí, vamos seguindo até o final da volta. Eu vou terminar aqui e volto com vocês. Terminei aqui, pessoal. Agora vamos fazer novamente, vamos virar o trabalho e vamos fazer um ponto em cada ponto, um ponto baixo em cada ponto. Lembrando de já começar fazendo o ponto naquele primeiro ponto, que assim fica bem retinho, ó. Então, quando você virar o trabalho, você já faz um ponto baixo naquele primeiro ponto. Então, vamos fazer essa sequência de um ponto em cada ponto até o final. Vou terminar aqui e volto com vocês. Então, gente, terminei aqui. Agora vamos pegar a linha branca novamente. E aí nós vamos fazer aqui, ó, pontos baixíssimos. Nós puxamos a linha branca por dentro da argolinha e vamos fazer pontos baixíssimos. Nós vamos fazendo pontos baixíssimos, inserindo aqui, ó, a linha, a agulha e puxamos por dentro da argolinha. Esse é o ponto baixíssimo. Então, eu vou fazer aqui esse ponto baixíssimo até chegar do outro lado e já volto com vocês. Terminei de fazer aqui essa carreirinha com pontos baixíssimos. Agora, nós vamos pegar a linha preta, vamos virar o trabalho novamente e vamos pegar a linha preta. E agora vamos trabalhar com pontos baixos.
pegar aqui a linha preta, vou virar aqui o trabalho. Vamos trabalhar com pontos baixos. E aí, vamos pegar aqui, ó, na alcinha de trás do ponto. No caso, nessa alcinha da frente, que nós viramos o trabalho. Aí, vamos fazer pontos baixos. Vou aproveitar aqui para esconder essa ponta de linha. E aí, nós vamos pegar nessa alcinha da frente do ponto baixíssimo que fizemos. E vamos fazendo um ponto em cada ponto até o final da volta. Vamos fazer um ponto em cada ponto até o final da volta. E aí, nós vamos. Eu vou fazer aqui e volto com vocês. Terminei, pessoal, de fazer um ponto baixo em cada ponto. Até o final da carreirinha, né? Então, vamos cortar essa linha branca, arrematar. Depois, tentar esconder assim por dentro, fazendo novos arremates aqui por dentro, para ficar mais seguro. Depois, nós vamos fazer isso com todas as pontas de linhas que ficaram. Ficaram pontas do outro lado também. Agora, vamos pegar a linha branca novamente. E aí, nós vamos fazer aqui, ó, pontos baixíssimos. Nós puxamos a linha branca por dentro da argolinha e vamos fazer pontos baixíssimos. Aí, agora podemos cortar e vamos fazer esse arremate que eu fiz. Eu pego em qualquer pontinho por dentro, puxo a linha e faço um arremate. Então, vamos fazer esse arremate em todas as pontas de linhas. Agora, eu vou pegar aqui a roupinha. Vou inserir a linha dentro daquele primeiro ponto baixíssimo que fizemos com a linha branca. Vou inserir a linha ali e amarrar. Aí, vamos subir duas correntes e vamos fazer pontos altos até o final da volta. Pegando no meio aqui desse ponto baixíssimo que fizemos com a linha branca, aí vamos pegar aqui dentro dele e vamos fazendo pontos altos até o final da carreira. Agora, vamos virar o trabalho, subir duas correntes novamente, e dentro desse primeiro ponto, nós vamos fazer um ponto alto. Aí, subimos uma corrente e dentro do mesmo ponto, vamos fazer mais dois pontos altos. Aí, pulamos um ponto. Aí, no próximo ponto, vamos fazer um ponto alto, outro ponto alto dentro do mesmo ponto. Aí, subimos uma corrente e vamos fazer mais dois pontos altos. Então, nós vamos fazer esse conjuntinho de dois pontos altos com uma corrente entre eles, pular um ponto e no próximo
ponto, vamos fazer da mesma forma, dois pontos altos juntos no mesmo ponto. Faz uma corrente e depois mais dois pontos altos juntos no mesmo ponto. Aí pulamos um ponto e fazemos da mesma forma no outro ponto, no próximo ponto, né? Então, em cada ponto, nós vamos fazer dois pontos altos, uma corrente, mais dois pontos altos. Tudo isso dentro do mesmo ponto. Aí, quando terminarmos de fazermos esse conjuntinho, nós pulamos um ponto e fazemos o mesmo no próximo ponto. Dois pontos altos, uma corrente, dois pontos altos, pula um ponto. Aí faz de novo. Dois pontos altos, uma corrente, dois pontos altos, pula um ponto. Vamos fazer assim até o final da carreirinha. Eu vou terminar aqui e volto com vocês. Então, gente, terminei aqui de fazer até o final da carreirinha. Agora vamos virar o trabalho. Vamos virar o trabalho. Aí vamos subir duas correntes. Aí agora nós vamos dentro desse primeiro conjuntinho que fizemos. Nós não fizemos uma corrente entre os dois pontos altos. Aí ali dentro daquela correntinha, daquele espacinho, é que nós vamos fazer novamente esses conjuntinhos de dois pontos altos, uma corrente e dois pontos altos. Então, eu comecei aqui essa carreira subindo uma corrente com dois pontos. Aí fui lá naquele espaçozinho, ó, que tem entre esses dois pontos altos, que é aquela correntinha que subimos. E vou fazer novamente dois pontos altos, uma corrente e dois pontos altos dentro desse espacinho. Aí, quando terminar de fazer dois pontos altos, uma corrente, dois pontos altos, aí você vai no próximo espacinho, ó, e faz novamente. A partir dessas próximas carreiras, nós vamos fazer sempre dentro desses espacinhos. Faz dois pontos altos, sobe uma corrente, dois pontos altos dentro desse espacinho, que é a corrente que subimos. Aí vai pro próximo espacinho, ó. Dessa corrente que subimos, que é uma corrente. Aí faz dois pontos altos, uma corrente no próximo, dentro do mesmo espacinho, mais dois pontos altos. Aí vai pro próximo espacinho do conjunto. E vai fazer a mesma coisa. Aí vou fazer aqui até o final da carreira e já volto. Terminei aqui, ó, de fazer esse conjuntinho de dois. Agora vamos virar o trabalho, subir duas correntes e vamos lá naquele espacinho novamente. Fazer dois pontos altos, uma corrente, dois pontos altos. E aí, quando fazemos essa corrente, é nesse espacinho que trabalhamos. Quando fazemos um ponto, né? Aí vamos no próximo, ó, no meio desse conjuntinho de dois pontos altos, uma corrente, dois pontos altos, nós vamos fazer a mesma coisa, bem no meio dele. Dois pontos altos, uma corrente, dois pontos altos. E aí, eu vou terminar aqui e vou voltar com vocês, fazendo um em cada, um conjuntinho em cada corrente. Terminei aqui, ó, pessoal, essa sequência. Ó, vejam como ficou bem bonitinho o vestido. Agora nós podemos arrematar a linha. Cortar e arrematar. Eu vou fazer daquela mesma forma que nós escondemos por dentro, né? Pegar aqui um ponto e dar um nó aqui na linha, depois cortar. Vamos fazer isso com todas as pontas de linhas.
Vamos fazer com todas as pontas de linhas que sobraram. Agora eu vou pegar um pedacinho. Agora vamos pegar a linha branca e vamos aqui nessa última carreira que fizemos. Vamos fazer. Vou amarrar aqui. Nessa última carreirinha que fizemos. Vamos subir uma corrente. E vamos fazer um ponto baixo em cada ponto. Aí podemos pegar aqui nessa alcinha de trás do ponto, bem no meio do ponto. Vamos fazendo um ponto baixo em cada ponto, com a linha branca. Pegando sempre na alcinha de trás do ponto. Eu vou já terminar aqui e volto com vocês. E aí, agora nós vamos fazer o seguinte. Com a linha amarela e a agulha de tapeceiro, nós vamos fazer esse pequeno bordado para fazer como se fosse a fivela do cinto. Vamos posicionar aqui bem no meio, bem direitinho, e vamos bordar esse quadrado. E aí, depois é só amarrar por dentro. E assim que terminarmos de fazer de fazer esse cinto, nós vamos começar o chapéu. Para fazermos o chapéu, é da mesma forma como fizemos do ursinho. Eu vou deixar aqui a receita do chapéu. Vocês vão seguir aqui essa legenda, porque nós. É quase da mesma forma, né? Dos aumentos, da sequência. Então, vocês vão fazendo aqui, observando essa legenda. E aí, assim que terminar essa partezinha aqui, a gente vai continuar aqui com o chapéuzinho. Para fazermos aquela bolinha de lã do chapéu, eu também tenho um vídeo aqui no canal. E aí, eu vou deixar aqui na descrição como faz a bolinha, mostrando como faz a bolinha com um garfo. É bem fácil, agora tem que ser com lã. Ou então você pode fazer uma bolinha de crochê, ou então colocar uma bolinha já pronta que você pode colar se você comprar. Mas eu vou deixar aqui na descrição do vídeo como fazer essa bolinha de lã também. Para colocar na ponta do chapéu. E aí, nós vamos continuar aqui fazendo essa sequência de acordo com a legenda. Nós vamos fazendo, eu vou fazendo aqui, vocês vão fazer aí, vão pausar o vídeo e voltamos. Então, pessoal, terminei aqui essa parte. Aí, depois, quando você terminar essa parte, nós vamos fazer mais essa sequência aqui, ó. A carreira 16 e a carreira 17 e 18, conforme aqui está na legenda. Aí, quando você terminar essas outras sequências aqui, essas carreirinhas, a carreira 16 e a carreira de 17 a 18, aí nós vamos fazer aqui agora com a linha branca. Uma carreira com pontos baixíssimos, com a linha branca. Então, observe aqui como foi que eu fiz. Uma carreira com pontos baixíssimos, com a linha branca.
Eu vou fazer aqui essa carreira e volto aqui com vocês. Terminei aqui a carreira com a linha branca, pontos baixíssimos, podemos cortar a linha vermelha. Agora nós vamos fazer pontos baixos normalmente, pontos baixos, um ponto em cada ponto. Aí vamos pegar aqui nessa, dentro desse ponto baixíssimo, nessa alcinha aqui, e vamos fazendo pontos baixos até chegarmos aqui ao final da volta. Eu vou terminar aqui e já volto com vocês. Terminei aqui, pessoal. Agora nós vamos cortar essa linha e deixar um pedaço mais ou menos grande, porque depois nós vamos costurar esse chapéu na cabeça da alcinha. Eu vou arrematar aqui. E aí, lembrando que para fazer aqui essa bolinha eu fiz com lã e vou deixar aqui na descrição do vídeo a receita como fazer a bolinha. Aí saí cortando bastante com a tesoura até ela ficar bem pequenininha. Agora nós vamos inserir aqui a agulha no meio aqui, ó, de onde começamos com aquele anel mágico. E aí vou puxar aqui essa linha e vou arrematar por dentro. Caso você queira também colocar cola para reforçar, mas eu vou puxar aqui a linha e vou arrematar por dentro do chapéu. Agora, com a agulha de tapeceiro e um pedaço de linha vermelha, nós vamos dar um pontinho aqui, que é para essa ponta do chapéuzinho ficar dobrada. Aí vamos dar um pontinho aqui, observe como foi que eu fiz. Agora é só costurar o chapéu na cabeça da alcinha. A gente vai costurar igual como costuramos aqui na cabeça do ursinho. Por isso que eu peguei aqui a receita do ursinho para mostrar para vocês. Aqui, ó, vamos posicionar bem. Eu achei melhor ficar assim a orelha mesmo. E aí vamos posicionar bem e vamos costurando pegando aqui nessa alcinha de fora do ponto dessa última carreira que fizemos no chapéu. Vamos pegar aqui nessa alcinha de fora e vamos dar toda a volta costurando esse chapéu. Terminei, pessoal, de fazer a costura, dando a volta. Depois você vai arrematar essa linha, esconder a linha por dentro da cabeça da alcinha. E aí, agora nós vamos fazer o seguinte: eu vou costurar o vestido, a parte de trás, mas se você quiser, colocar botões, colocar uma fitinha. Mas eu vou costurar, porque essa alcinha ela vai ficar uma alcinha fixa de Natal mesmo.
Aí nós vamos. Eu peguei um pedaço de linha vermelha e a agulha tapeceiro e saí costurando todas as nessas alcinhas da parte de trás. Eu comecei aqui a partir do cinto, do cintinho dela, do cintinho para cima. Aí deixei aqui um pedaço de linha para amarrar depois com a outra ponta. E aí fui fazendo essa costurinha aqui. Eu terminei aqui minha ursinha. Espero que vocês tenham gostado de mais esse passo a passo aqui no canal Ternurarte. Se você ainda não for inscrito aqui no canal, já se inscreve, deixa o seu like, compartilhe esse vídeo. E eu desejo um Feliz Natal para todos, ótimas vendas, um Natal bem abençoado para todos nós. Fiquem com Deus e até o próximo tutorial aqui no canal Ternurarte.